Cidades está em Águas de Lindóia, no Bobogan Traffic. Vamos mostrar projetos ousados e diferenciados, alguns montados exclusivamente aqui para a 9ª edição do evento. As lentes do canal Esparrados, alguns dos melhores projetos da América do Sul. Se você gostou do vídeo, deixa seu like, compartilha com seus amigos, siga também nosso Instagram. Esse é Esparrados, mais que um canal, nosso estilo de vida.